eu estou incluindo. E o senhor, a respeito dos transgênicos? Pois é, minha filha. Então, a Terra está... Você já escutou aquele sermão onde eu digo assim que a humanidade voltará à vida simples e livre? Em comunhão íntima e perene com a natureza, o homem buscará na Mãe Terra o pão místico para o banquete divino, com a mesma inocência que as crianças buscam no seio materno, o leite vital que lhes faculta o crescimento e a sobrevivência ante o olhar dulce e aprovador de nosso Pai. Por que que eu falei isso já há mais de 20 anos? Que o homem buscava na Mãe Terra o pão místico para o banquete divino com a mesma inocência. Tu consegue imaginar uma criança pensar em modificar o leite da mãe, em fazer um exame no laboratório, inventar no laboratório uma alteração no leite materno? Não consegue, né? Pois é, então eu espero que quando terminar essa coisa toda, quando terminar esse mundo caótico, então daí os agricultores que vão ficar aqui, os meus filhos vão ficar aqui, eles vão voltar a cultivar a terra normalmente, como deveria ser. O transgênico é a ambição, é fruto da ambição do homem. Porque existem as pragas, existe para fazer, manter a plantação natural como ela é original, genuína, requer muito cuidado, dá muito menos lucro. Deu para entender? Porque obrigaram. Então, esse transgênico é uma planta que resiste a certas pragas, então dá mais lucro para o proprietário. Deu para entender? Nesse particular, eu sou obrigado a reconhecer que o Roberto Requião, o governador aqui, está coberto de razão. Eu estou com pena dos meus filhos que estão nascendo agora, que estão aqui jovens. Eu estou preocupado como é que vai ser a saúde deles, como é que vai ser o sistema neuronal, como é que vai ser a disposição física dos que estão agora ainda adolescentes, que vão ter que se alimentar com... Porque hoje em dia, é quase impossível comer uma comida natural. A coisa está tão preta, está tão feia na área da agricultura, que tem que... É como catar uma agulha no palheiro e encontrar comida natural para comer. Era tão simples acabar com a droga. Eu até coloquei na internet. A droga só se prolifera sobre a terra porque existe a figura do traficante, que ele que induz os jovens, ele que cria novos traficantes. Agora, veja bem, não adianta matar traficante. Isso é um absurdo. Mata um, nasce um monte deles no lugar dele, por lucro, continua. Então a única solução que teria para acabar com a proliferação das drogas seria legalizá-las. Então, você legaliza as drogas, o traficante não existe mais traficante. Se você pode comprar ali na esquina, no boteco da esquina, a droga, com o imposto bem alto, com o mesmo preço que está aí, porque olha o futuro que eles ganham, né? Então, se pode comprar no boteco da esquina a droga, me diz quem é que vai aliciar teu filho para se tornar drogado. Você sabe que depois ele compra ali na esquina, eles aliciam porque depois daí tem o dependente. Deu para entender, meus filhos? Isso é tão óbvio. Sabe por que ninguém faz isso? Ninguém acaba com isso? Porque justamente os que têm o poder de decidir isso são os que são os donos dos... Entenderam bem? Por isso, a briga existe lá em cima entre eles, na hierarquia deles. Eu posso lhes dar um exemplo, até já coloquei na internet, que nos anos 20, isso que eu vos falo agora é história, hein? Nos anos 20, criou-se uma lei chamada Lei Seca, em Chicago, uma lei que, desta lei, gerou o tráfico de bebida alcoólica. Vocês já viram falar em Alfonso Capone? Capone? Fala Capone. Tá? Quem não viu, pode botar na internet e encontrar lá. Deve estar lá. Ele morreu com sífilis na prisão, mas por sonegar imposto. Mas ele não foi preso enquanto ele era o chefe da droga em Chicago. Ele ficou do álcool, ele ficou riquíssimo. Enquanto que essa lei seca existia, ele era o dono da Chicago, porque ele vendia bebida alcoólica como vendem a droga hoje. Deu para entender, meus filhos? Porque era proibido.
Compreenderam ou não? É proibido, não tem que vender escamotear. E daí, de repente, mudou o governo. Lá eles compreenderam que tinha que voltar a liberar, a legalizar a bebida. Então, a droga, se fizessem uma campanha bem rigorosa, bem competente de publicidade, explicando todos os males que ela pode fazer na cabeça do jovem, com o dinheiro do tributo, com o dinheiro que cobrassem o tributo da droga, dá para pagar a campanha. E uma parte dá para pagar a campanha, a outra parte usaria para curar os que já são escravos da droga, para manter eles numa clínica até se recuperarem. Mas quem é que deseja que isso aconteça? Desde quando que os senhores da droga querem que isso acabe? Desde quando que os grandes lá, os... Eu não vou citar nome, tá? Mas os grandes que estão lá, que foram eleitos pelo povo, ou que são generais, não sei das quantas, querem que isso acabe? Eles estão lá vivendo uma vida de nababos à custa disto, porque eles são frios e calculistas. Os donos da droga não usam droga. Não permitem que os filhos usem. Entendeu? É. São pessoas insuspeitas da sociedade. Pessoas ilibadas e insuspeitas. Que ninguém imagina. Entendeu? Os filhos nos colégios mais selecionados possível. Então, olha, quer ver? Eu vou citar um exemplo. O problema está na ambição desenfreada. É por isso que, em resposta àquela pergunta que a Luísa fez, que a ambição desenfreada, por isso que eu falei há mais de 20 anos que a humanidade voltará à vida simples só depois da bomba atômica, depois morrer todos esses demônios engravatados que estão dominando. Então, daí, os eleitos, os sobreviventes, não quererão mais viver uma vida assim. Então, durante 1000 anos, eles vão extrair da mãe terra o pão místico para o banquete divino, com a mesma inocência que a criança busca no seio materno, o leite vital, que lhes faculta o crescimento e a sobrevivência ante o olhar dulcido e aprovador do nosso pai. Se mais de 20 anos que eu falo isto, porque eu vi, meu pai me mostrou. Isso não são palavras bonitas, não. Meu pai me mostrou que só assim, só depois da hecatombe nuclear, antes não dá, se vocês revisarem esse sermão da profecia aí, mas vocês vão ver que tudo tem. É que quem olha o sermão sempre pensa, ah, isso não está dando um sermão ali, mas cada palavra ali tem um significado profundíssimo. Os homens fazendo mau uso do livre-arbítrio, construíram armas destrutivas, violaram as sagradas leis de Deus e esqueceram-se também dos santos mandamentos. Semearam desta forma, através de atos e pensamentos, catástrofes e terremotos, que acompanhados da hecatombe nuclear, culminará com o fim deste mundo caótico. Pode ver que eu estou falando isso antes de falar na comida. Menos de 1 milhão de pessoas restarão vivas na Terra, e a maioria será constituída de mutilados que suplicarão a morte, que em princípio não lhes ouvirá. Deus nosso Pai, o único Senhor do céu e da terra, será glorificado durante os próximos 1000 anos. Não viverá um só ser humano na terra que não reconheça sua onipotência, onipresença e onisciência. Todos caminharão juntos com um pensamento voltado para um só ideal. A fraternidade existirá efetivamente entre os homens que, despidos da hipocrisia, ódio, maldade, egoísmo e da chantagem emocional, estarão empenhados em cumprir os santos mandamentos. Por quê? Porque viram toda aquela desgraceira da bomba atômica, viram os irmãos dele rastejando em cima de seus próprios membros. Então daí tem que ser um tratamento de choque desse jeito. Senão não adianta. Só depois disso, meu pai disse, que é a questão nuclear, daí então os que sobrarem vão querer juntar os cacos. O que eu digo é a humanidade voltará à vida simples e livre. Livre da alienação religiosa, livre das fantasias, livre de todas essas porcarias, em comunhão íntima e perene com a natureza. E preferirá o manjar simples e natural dos frutos e vegetais. Como eu até disse ainda que a profissão mais nobre durante os próximos 1000 anos será a agricultura.
E eu disse assim, daí que o homem buscará a mãe terra com a mesma inocência. Buscar a mãe terra com o místico, com a mesma inocência que a criança busca. É isso que quer dizer que quem escuta o sermão ali, mas tem um significado em cada palavra. Em cada palavra do que eu falei, assim como o sermão da montanha também, cada palavra que eu falei não é uma poesia, não. Cada palavra ali tem um significado profético. Aventurados sereis quando fores perseguidos por causa da justiça. É grande a vossa recompensa, lá nos céus ainda diz. Como é possível? Eu dizer que vai ser bem-aventurado por ser perseguido. Dá para entender que era pela justiça. Não, meu filho. Porque é perseguido. Só eu posso explicar o que eu quis dizer. Perseguido por causa da justiça que tu queres impor e eles te perseguem. Bem-aventurado sereis por causa da, quando for perseguido por causa da justiça, o reino do céu será deles. Porque você foi perseguido, porque você quis aplicar a justiça para te perseguir. Deu para entender? É isso que eu fiz. Bem-aventurados sereis quando vos insultarem, quando vos perseguirem, e quando disserem falsamente contra vós toda sorte do mal por minha causa. Alegrai-vos e exultai, pois é grande a vossa recompensa nos céus. Foi assim que perseguiram os profetas que vieram antes de vós. Vossa luz brilha aos olhos dos homens, e quando eles veem as vossas boas obras, rendem glória ao vosso Pai que está nos céus. Porque quando vocês falam em meu nome, por isso que eu até já avisei que não pode falar no recinto de trabalho, né? E daí vem a perseguição. Então, nos tempos atuais, eu aconselho não falar no recinto do trabalho em meu nome. Não falar que sois comigo. Se há 2000 anos eu disse, aquele que não me confessa diante dos homens, eu não o confesso diante do meu Pai que está nos céus. E aquele que me confessa diante dos homens, eu o confesso diante do meu Pai. Agora, em verdade, eu vos digo, por conta dos tempos da reprovação em que estou vivendo, eu recomendo que não falem, não confessem-me diante dos homens. Porque senão, sentireis na carne e não tendes condições de resistir o peso da reprovação. Então, por isso que eu recomendo não falar, por enquanto, no recinto de trabalho, porque muitos que falaram foram prejudicados, foram perseguidos.